Oi, olha eu de cara lavada aqui, mano, incrédulo com o que acabou de acontecer. Bom, basicamente, eu tinha gravado esta intro, né? Eu estava indo editar o vídeo agora. Eu, sem querer, deletei o vídeo. Como eu tô adiantando alguns vídeos, porque hoje é meu aniversário, então muito obrigado aí que tá mandando parabéns. Muito obrigado. Então, hoje é meu aniversário. Então, eu acabei que, tipo assim, tava organizando os vídeos e tal, e, pô, tava enchendo aqui o espaço. Falei, olha, que legal, vou deletar esses aqui. E acabei deletando a intro. Bom, mas basicamente, o que que acontece? Eu estou muito fraco no Anime Fight. Tipo, quando eu digo fraco, muito fraco mesmo. Tipo, mano, eu tô literalmente muito fraco. Eu não vou mostrar a tela do jogo pra vocês, porque agora eu tô forte. Mas eu vou mostrar porque, mano, eu vou chegar nesse nível aqui e eu vou explicar pra vocês como que eu cheguei nesse nível, tá certo? Mas eu tava muito fraco e eu estou buscando estar mais forte. Eu ainda não estou, né, muito forte. Eu preciso estar forte. Vou buscar ainda ficar mais forte ainda, porque eu acho que isso aqui ainda não é o suficiente. Eu ainda irei ficar mais forte. Mas, obviamente, né, mano, tô aqui pra poder mostrar pra vocês. E logo, logo, mano, a gente vai estar cada vez mais forte. Então, assim, rapaziada, hoje eu vou estar buscando. Né? Vou estar tryhardando pra gente finalmente chegar ao mais topo e ficar cada vez mais forte aqui no Anime Fighting X, né? Até porque tem muita coisa pra gente fazer. E se a gente não correr atrás das coisas, a gente vai simplesmente, né, ficar um pouco pra trás. Mas eu lembro que eu tinha feito mais coisas lá. Infelizmente, eu acabei deletando o vídeo. Anta, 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 anta. Ai, ai. Mas o que que acontece, família? Bom, basicamente, hoje eu vou deixar a minha conta AFK, tá? Esse foi o método que eu acabei encontrando. Ah, João, mas era mais fácil você fazer isso. Cara, eu estou sem tempo. Então, eu deixando AFK, cara, olha, você vai me dizer se vai valer a pena ou não. Até porque ele é um jogo de simulador. Ou seja, você precisa passar várias e várias horas fazendo a mesma coisa. Então, deixar AFK é uma ótima opção. Então, tipo assim, se você quer deixar AFK, mano, o que que você faz? Você pega, escolhe um local ali no mapa que você, tipo, tem a sua força. Então, por exemplo, eu tenho. Por exemplo, aqui, ó, eu tenho 100 mil de força. Então você vem pra esse lugar e todo soco que você der vai multiplicar por 25. Então, tipo assim, essa é mais ou menos a ideia. Então você pega, escolhe o que que você quer farmar e vai lá pro lugar e farma, tá, mano? Essa é a dica que eu posso dar pra você. Isso me ajudou muito. Obviamente tem outras coisas que não dá pra deixar ele ficar, mas isso é uma das coisas que mais vai ajudar. Então, tipo assim, vamos fazer o teste, vendo se, tipo, sendo uma pessoa de level baixo, vale a pena você deixar ele ficar e quanto você vai farmar. Fica aí, vamos embora, porque eu deixei. E vocês vão ver, mano, como o negócio valeu a pena. E olha só para deixar claro os valores, né, antes que vocês, tipo assim, antes que a gente, né, aconteça o vídeo, só para vocês terem uma ideia, porque eu esqueci que essa parte eu perdi. Mas eu basicamente tinha 10 milhões de força, tá? 10 milhões de força. E eu acho que eu tava conseguindo farmar durabilidade aqui. Então eu tinha 10 mil de durabilidade e 10 milhões de força. Tipo assim, tava uma vergonha. Mano, eu falo que eu quero ser pró e não. Ai, ai, bom, vamos deixar as horas AFK. E o que que é aquilo? Agora eu fiquei curioso. O que que é isso aqui que eu nem eu sei? Tem um portal aqui. O que que é isso aqui? Entrando. Ah, tá. Isso aqui. Não é pra mim no momento. E olha só, o vídeo acabou tomando uma proporção que eu nem imaginei que teria, né? Porque basicamente eu acabei não jogando e ao mesmo tempo jogando muito o Anime Fighting Simulator X, né? Aonde basicamente o que que aconteceu? Eu literalmente deixei a AFK farmando. Eu deixei por 3 ou 2 dias, não sei. Eu sei que deu praticamente 23 horas, tá? Farmando sem parar. E com isso eu farmei algumas coisas. Obviamente que não deu pra farmar tudo. Eu farmei força, como vocês podem ver. E eu fui pra 4,29 bilhões. Eu farmei durabilidade, que foi pra 578 milhões. E foi isso, tá? Eu não farmei chakra, não farmei nada do tipo. O que que acontece? Quando você deixa farmando AFK, basicamente você pega e como eu posso explicar? Você, tipo, deixa de tipo, ganhar muito e seria bom você ir para outro lugar. Porque, por exemplo, se eu clicar aqui no mapa, vocês vão ver que tem muitos lugares, deixa eu desativar aqui, aonde, por exemplo, deixa eu só pegar aqui para vocês terem uma base. Por exemplo, na força, tem esse local aqui, que é o meteoro, né? Que é 10 milhões, e eu consigo ali farmar naquele meteoro. Então, tipo assim, tudo que eu ganho a cada soco que eu dou, né? Cada soco que eu dou para aumentar a força, ele é multiplicado por 500x, ó. Igual tá aqui 500x. Então eu dou um soco, ó. Vocês
pode ver que eu tô ganhando 134k. Agora, como eu tô com uma força bem mais forte, por exemplo, eu tô com bilhões, né? Então, eu já posso estar upando aqui. Já posso estar upando aqui, nossa, numa das últimas ilhas que já foi adicionado. Então, se eu pegar a minha força aqui agora e vim pro local que eu posso upar, acho que é aqui, ó. Tava dando 134k. Olha quanto que eu vou ganhar num soco agora. 672. Ou seja, tipo, enquanto lá eu precisava de, tipo, aqui o que eu preciso de um soco, lá eu precisava de 5 socos. Então isso, querendo ou não, ajuda bastante. Outra coisa é que eu também não gastei meu yen. Então agora eu posso gastar meu yen pra upar outras coisas. Então primeiro, eu vou gastar aqui pra melhorar a espada e a velocidade. E aí depois eu vou indo, ó, melhorar aqui força, durabilidade, chakra, né? Porque eu ganhei pra caramba, espada e por assim vai. Então vamos de novo aqui, ó. 51 mil, 51 mil, 51 mil, 51 mil. Acho que vai dar pra melhorar tudo. Bem legal. Isso com certeza vai me ajudar mais. Porque agora, mano, olha quanto que um soco meu tá dando. 2.69 minutos. Aqui, tá? Aqui. Esse daqui, se eu não me engano, é o melhor lugar que eu posso estar no momento. Porque eu tô com 4.3 bilhões de força, né? Aí, pra eu poder tá melhor, né? Pra eu poder tá dando menos dano, mudando menos dano, pra eu poder tá multiplicando mais, né? Tipo, indo mais longe, aí eu teria que ir num lugar melhor. Aí, por exemplo, eu teria que ir nesse de 100 bilhões, que eu acho que é o próximo que a gente poderia fazer, né? Não, esse daqui... Ah, tá. É o outro aqui na Labum, ó. 100 bilhões. Então é basicamente isso. A gente upou bastante. E, cara, eu upei bastante força. Deixa eu ver quanto que a gente dá de soco aqui nesse cara. Tá, não mudou muita coisa não, tá? Deixa eu ver um chute flamejante aqui. Tá, não sei se eu tava esperando pra isso. Tá, deixa eu ver aqui um ataque forte. Deixa eu me transformar. Deixa eu pegar aqui o Bakugo. Tá. Tá, é que as habilidades eu acho que não vai dar. O soco pesado. Ah, faz-lhe sim. Ai, ai. Achei que eu ia dar mais dano, pô. Mas eu acho que é porque eu tenho que upar chakra ao invés de upar outra coisa. Porque, tipo, se eu upo força, eu acho que eu vou ter dano nas habilidades de força, né? Deixa eu usar aqui, ó. N. Não, é o R. Ó. Não, não deu muito dano, não. Caramba, ou eu tô fraco, ou eu não entendi como é que funciona essa questão do dano, né? Porque, tipo assim, papai ainda é meio noobzinho, tá ligado, né? Então deixa eu já, pelo menos, aproveitar aqui pra pegar os xícaras que eu tenho. E vamos ver o que liberou aqui pra gente, porque eu acabei, né, ficando AFK e liberei muita coisa. Então vamos ver tudo que tem pra gente liberar aqui. Missões, tem a missão lá pra gente poder pegar o Chidori. Aqui tem pra gente poder reivindicar isso daqui, né? Eu acabei esquecendo de pegar. Falei, pô, vou pegar tudo em vídeo. E, cara, o que eu gostei mesmo é que eu farmei muito, muito, muito xícara, né? Acabei farmando muito. Então, tipo assim, com isso agora eu vou tentar roletar e ver se dá mais certo. Agora deixa eu só voltar aqui pro local principal. Porque aqui eu vou fazer a missãozinha aqui, né? Deixa eu só vir aqui em cima. Ah, cadê? Oxi. Ah, tá aqui, ó. Deixa eu vir aqui falar com o Mestre Miyagi. Eu sei que ele tem um nome, tá? Só que eu não lembro. E daí eu vou aprender o Chidori com ele. Essa daqui, se eu não me engano, é as habilidades principais. E, pô, mano, agora 10 milhões aqui, sendo que eu já upei um monte. É meio F. Mas, ó, vamos ver o Chidori aqui agora. Pô, da hora, hein, mano. Ele meio que corre ali sozinho. Eu acho que agora o que eu preciso realmente upar é chakra, tá? Vai ser uma coisa que eu vou upar. Inclusive, depois, se eu tiver a oportunidade de pegar 100k de yen, eu vou colocar neles aqui, né? Porque, tipo, já upei bastante durabilidade. Seria legal upar mais durabilidade, né? Acho que todos, o quanto mais alto eu chegar, melhor. Mas já deu uma boa vantagem. Vamos ver quanto que a gente dá de dano. Nossa, deu hit kill no Mu aqui. A gente acabou dando hit kill. Muito bom, cara, sensacional, valeu muito a pena, vai ser uma coisa que eu vou deixar fazendo mais vezes, mano, acho que obviamente, tipo, compensa demais, principalmente pra gente conseguir as coisas aqui, acho que tem como a gente melhorar ainda mais e conseguir mais coisas, eu acho que pra isso eu preciso ativar os meus boosts, né, eu tô meio receoso, não tô querendo muito gastar os meus boosts, mas eu acho que talvez seja uma boa opção a gente acabar gastando os boosts aqui, né, tipo, eu tenho bastante boosts, ó, de estatísticas eu tenho 32, eu só não tenho de xícara, né, tipo, xícara acabando. De yen eu tenho 17, da sorte eu tenho 3 e o do torneio eu também tenho 2. É que eu às vezes esqueço de ficar prestando atenção nos códigos, né? Porque o que que acontece?
Eu jogo Blox Fruits, então Blox Fruits não tem tantos códigos. Então a gente sempre acaba dando aquela esquecida, né? Ó, por exemplo, tem uns códigos novos aqui. Vamos ver se algum deles tá funcionando, porque eu lembro que eu usei quando... Ah, esse aqui já foi resgatado, então provavelmente não tem. Bom, de qualquer jeito, rapaziada, valeu muito a pena. A gente acabou farmando, tipo, coisas absurdas. Agora, obviamente, isso aqui vai me ajudar mais. E com certeza eu vou continuar farmando mais ainda pra conseguir ter mais coisas. E, mano, se você tiver a oportunidade de deixar ele ficar, deixa, porque o negócio é bom.